Brevão! Ei, Brevão, eu tô gravando. Olha uma louça pra usar. Não. O gol! Sai minha irmã aqui, porra. A bola sai daqui, ó. Tinha não, né? É isopor, mano. É isopor. Para. Deixa eu achar muito ruim. Maracalama. Eu comprar de R$1, você colei. Era R$1, por causa dele. Lá no Forte, né? É. Era R$1. Aumenta demais. Pode não, quer falar? Rapaz, direito da tarde, sabe? Só sou muito ruim, Spoca. Meu Deus do céu. Pira. Só que são ruins mesmo. Foi sem querer, pira. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Ui. Pipo. O que foi que ele fez? Pega. Eu não quero nem falar. Eu disse, eu não vou comprar mais dois. Não é, se o cara mandou. Era só duas. Não é. Foi três, né? É boa a bola. Valeu, mano. Ele coloca o celular. Ei, Felipe, eu tô de caralho.